Ó, chegando aqui nas Três Quedas. Fui! Vamos com tudo. Vai começar. Olha. Só sentar aqui no meio, ó, E e descer. coragem? Aqui vai. Coragem? Nossa. Quero ver subir. Vamos lá. Caralho. Chegar aqui na curva só pra mostrar a altura da escada. Pra descer, beleza, né? Quero ver subir, filho. Olha o point aqui Que pra é dar outro caminho pra descansar. O primeiro descanso. E, ó. Tem mais um lá embaixo ainda. Nossa. Tem mais uma pausa. Ó. Ixi. Porra. A casa aí, ó. Aqui era uma usina hidrelétrica, né, Fer? Antigamente, né? Casa mal assombrada. É a casa das abelhas agora. As abelhas que adoram morar aí, ó, nessa casa. Estamos chegando. Ó. Tem mais um bolinho ainda. É. Caralho. Mostra a casinha. Sair da trilha aqui, ó. Ó. Se liga, ó. Olha que fita, mano, ó. Caramba. Pra quê, filho? Eu nem sei onde que eu escrevi meu nome aqui. Eu sei que eu escrevi, mas não lembro aonde. Nem deve ter mais. Ó. Caramba. Não. Olha ao contrário agora. Puta que eu pariu. Olha, mano. Meu pai amado. É degrau até umas horas, hein? Ó. Caramba. Olha o Fernando que consegue. Também não fuma, não bebe, não mete, não faz nada. Que pariu. Vamos lá. Ver como é que é. Ó. E planta na brama aqui. Puta merda, né? Ô lugar gostoso, rapaz. Aí, Bom que ainda não chegou os pernilongos aqui, os borrachudos. Aqui é Santa Rita, filho. É. Ar puro, caralho. Olha a água ali já, ó. Da primeira. Ó. Eita, nós. Tá cheio, hein, Fer? Acho que não vai dar nem pra passar pro outro lado sem molhar o pé, mano. Caralho, mano. Se liga no bagulho. Ó. Caralho, mano. Que louco, hein, Fer? Ó que brisa, velho. Meu Deus do céu. Que louco. Ó. Tá nóis. Caralho, que louco, velho. Caramba, velho. É. Caramba, velho. É o paraíso, malandro. Opa. Nossa. Olha a gente tava lá. Lá na pontezinha. É, eu acho que a câmera não chega até lá não. Hã? Não chega até lá não. Caramba, olha só, velho. Que delícia, hein?
brisa, hein? Olha as rochas aqui, ó. Como é que é as pedras aqui, ó. Uma rocha vulcânica aí. Quantos milhões de anos, hein? Ó. Tem mais lá pra baixo ainda. Ó o mosca. Tem mais aqui pra cima ainda. Olha só que brisa. Por isso que é três quedas, ó. Uma aqui embaixo. Primeira queda. Duas e tem mais a terceira lá em cima. Ai, caralho. Ó. Três quedas, malandro. Que é vida, né? Olha lá, o moço posando pra playboy. Caramba, que paz, velho. Olha. Meu Deus do céu. É nóis. Meu amigo, a gente veio parar aqui embaixo, ó. Aqui dá pra ver as três, ó. Ó. Caramba, velho. Que ruim, né? Olha a água aqui, ó. Olha. Olha a cor da água. Olha ele ali, ó. Mostra ali. Ó. Vixe Maria. Que feio, né? Ó. Que brisa. Olha. Muito louco, hein? Meu celular aí, viado. Tá vendo? Ai, caralho. Caralho, mano. Ó. Show de bola, bicho. Aí. Pegar uma de Maricina. Bonito, né? Lugar é show, né? Cachoeira linda. Só tem um problema. Ó. Na hora de cagar, aí, ó. Quero ver sair correndo É lá agora. em cima o banheiro, fião. O banheiro ali em cima, ali, ó. Puta, olha a cara dele de felicidade. Tamo fudido, feio. Ah, Olha. é uma pernada agora, hein. Ó. Nossa senhora. Vai, pode começar pra me dar coragem. Tá parado agora. Meu Deus do céu. Vamos pôr daí parado. Nossa senhora. É, rapaziada. E é íngreme ainda, hein. Fica aí, ó. Com essa visão aí bonita que nós vamos pegar no pesado. Falou, falou. Bate asa aí, galinha preta. Não aguento mais. Ai, cara. Já tem uma pernada ainda, hein. Aquela casa lá que nós tava lá dentro, olha lá. Estamos na metade do caminho. Ai, nem na metade, a metade é ali ainda, ó. Descanso ali, ó. Ai. Ufa. É duro, querer ser feliz não é fácil. Ai. Plataforma Vamos num de descanso aqui já, ó. Plataforma Descanso bonito, ó. Sentar na grama. Prefeito arrombado. Nem pra ele pôr uma cadeirinha aqui, fazer um banquinho de cimento, põe filho da aqui puta. pra nós, pô. Curtiu o visu. Falta só mais
Mas o sem... 2.600 degraus. Ou é degraus? É degraus ou degraus? Degraus. Eita porra, burro. Falou. Meu amigo, não é fácil. Caralho. Pelo amor do meu filhinho. Ufa. Mais um pouco, né? Cheguemos. O bagulho é alto, hein? É longe, hein? Vai ficar até bamba. Olha aqui, ó, as árvores gigantes, nós estamos em cima delas. Ó. Meu pai. Ó, ainda tem vestiário aqui ainda. Se você quiser ir dar uns chibum lá embaixo. Ó. Dá uma cagadinha. Ó. Suave. Hã? Os pés de macaúva ali, ó, que legal. Quem não conhece. É. Pegar a fruta lá. O pé aqui tá carregado, ó. Deve ter fruta aí. Tem. Aqui, ó, só chegar aí embaixo pra mostrar o que é o macaúva. Deve ter fruta aí, ó. Deve ter. Tem umas ali, mas tá pequenininha, aqui pequenininha. Aqui, ó, aqui é a casca de uma. Acha uma. Tem aí, ó. Aqui, ó. Aqui é a macaúva, ó. Ó. É uma macaúva. Mas tá Essa aí tá zoada. Tacaram fogo já aqui. É uma macaúva. Sorvete delicioso. E a gente tava lá, ó a escada ali, ó. Agora a gente tá aqui. Tá acabando a bateria, né? Falou. Se liga, ó. Vai mexer com a salvinha, vai. Ó. O olho de Tandera. É um Fica ardido, hein? olho de Tandera. Podia ser um pico da hora aqui, né? É. Fazer um barzinho aqui, ó. Aí tinha antes, ali no primeiro quiosque ali, Então, era um barzinho antes. Então, bem aí, ó. Pensou? Ó. Leve seu lixo no... Ó. cá. Mas Mesmo os assim, a arrombados. galera não tá nem aí, ó. É, O não tamanho tá da nem aí. placa. É. A galera vem aqui, a molecada vem aqui, ó. Aí, ó. Não se conscientiza pra não degradar a natureza. Mas não adianta nada, né? Brasil, né? Bonito o lugar, hein? Puta lugar louco. É nóis.